E vovó? Eu vou contar para a senhora o que eu penso das pessoas que já se foram. A mamãe, quando estava viva, eu falava assim: mamãe, cadê o... A senhora lembra do Chico Rola? A senhora lembra? Que era muito amigo do papai, caçava. Eu procurava muito ele para dar um presente para ele. Eu queria dar uma lembrança para ele. Alguma coisinha, uma lanterna, ou qualquer coisa que ele gostasse, entendeu? Aí a mamãe disse: olha, ele tá, Marcelo, ele tá vendendo mingau na rua, lá pro Nova Esperança. Eu digo: não, vou achar ele. Ia tá passando areia. Aí a mamãe disse: Marcelo, ele morreu do coração. Morreu do coração. Aí eu não cheguei, entendeu? A dar um banho. Aí eu fiquei pensando assim. Eu penso muito na mamãe, no seu Mazo, no vovô, né? Nessas pessoas que se foram, um rapaz lá do salão, que era tenente novo, rodava, morreu de Covid. Aquele pessoal, lembra que eu fui em Alenquer, eu mandei pro vovô? O Chico Souza mandando mensagem para ele. Viu aquele vídeo? Aquele outro, o pai da tia Oscarina. Aí logo ele morreu. Eu mandei o vídeo, passou 2 dias ele morreu. Eu paguei um mingau para ele. Eu digo: não, meu patrão, deixa que eu pago. Ele era crente. Ele disse que ele era crente. Era crente. Eu sou crente no Senhor Jesus Cristo. Aí bateu coração. Ele já tinha tipo assim, quase 80 anos, 80 alguma coisa. Ele já era bem idoso. Aí eu fico pensando assim, né, vovó, nas pessoas que se foram, né? Aí a gente fica analisando, né? Aí a dona Dolores, a vizinha do lado de casa, você conhece a Dolores, que tem a Didi, ela mandou uma foto das duas, da mamãe novinha. Eu vou mostrar para a senhora depois. A mamãe novinha e a Didi, que morreu também agora. As duas, assim. A mamãe nova. Eu me lembro desse dia, vovó. Eu me lembro desse dia que ela tirou a foto. Que a mamãe saiu e deixou a gente em casa, mais ou menos umas 11 horas da noite. Eu saí desesperado, fui lá com ela: mamãe, o que a senhora faz aqui? Volte para casa. Aí a mamãe estava lá, né? Querendo namorar, né? Porque, querendo ou não, o papai já tinha falecido há muito tempo. Isso eu acho que essa foto, ó, foi em 96. O papai morreu em 90, né? Aí ela lá. Eu vou mostrar depois a foto para a senhora, mas mandou outra noite. A Dolores disse assim: Marcelo, procurando aqui umas fotos, e eu vi a foto da tua mãe e da Didi. Eu fiquei analisando a nossa vida. Quando é fé é nós, né, mamãe? Quando é fé, a gente sumiu, já não está mais por aqui. Tanto o cliente da gente que já morreu, vovó, já morreram, ainda tá morrendo. É isso. De uma coisa, de outra, de acidente. Morreu mesmo. Não. Ó, um dia desse, um rapaz lá do salão corta cabelo comigo, ele foi pro terreno dele aí, da mãe dele. Aí já estava vindo para a cidade. Aí ele disse: eu vou trocar a botija. Trocou, a cobra picou ele e morreu na hora. A cobra picou nele. Ele morava na frente da casa da tia Dagmar. Não tem aquela casa que a tia Dagmar vendeu? Lá na rua 1? Ele morava bem na frente. Casou com aquela moça lá, filha daquele senhor. Novão, vovô, cara. Novo. Eu acho que quando não morre de novo, de velho, que não passa, não. Ó, eu procurava a gente assim da idade do vovô. Não tem mais não. Só encontrei um. Sabe quem? Chico Souza. 91 anos ele tem. A senhora sabia? 91? O Chico Souza tem? É, ele estudou junto com o vovô.
Ele disse assim: olha, o teu avô foi um irmão para mim. Ele disse assim, porque tudo que a gente ia, a gente estudava junto, a gente andava junto. Pois é, era um ano de diferença, vovó. É, todo mundo. Não, você lembra do vovô mais duro um pouco? Né, que o vovô ficou, até caiu por causa da... Ficou, né? Mas ele era assim. Aí o filho dele disse: Marcelo, ele não lembra de coisa de ontem. Ele não lembra. Mas coisa de 10, 40 anos atrás ele lembra. É. Mas é porque o coração, vovó, os órgãos começam, ó. Mas você sabia que eu achava que o vovô ia, vovó? Eu achava que ia. Tava muito ofegante, né? O coração tava... A pessoa se sente só também, né, mano? Aí, ó. Então, você já viu o papai e a mamãe? Vocês foram pra Glória? Eu não sei como é a Glória, vovô. Se o anjo pega e vai passando, já a pessoa sente. Pegar e aqui, ó. Tá aqui teu filho, tá aqui, ó, o pessoal teu. Tá aqui todo mundo. Zazá, né? O Isaías, mamãe. O papai e a mamãe, a filha e a avó. É a morte, né, vovô? Não, tem um dia de... Tem gente que acelera, vovô, a sua morte, né? Mas eu acho que o vovô foi no tempo certo de Deus mesmo, vovô. Né?